Fala aí, galera do Cambaleão aí. Eu vou mostrar para vocês aqui a moto nova, tá? Já fiz até dois vídeos com ela, mas eu não mostrei. A Sofia ali também, ó. Sofia, bem-vindo. Tá aqui. Tá? Essa é a BMW S1000R branca do Cambaleão. Eu aqui coloquei slider na roda dianteira. Botei o slider de quadro, o estrela, tá? Esse paralama dianteiro eu mandei pintar de branco, que ele vem preto, tá? Ele é flexível. Caso alguém queira pintar também, usa aquela tinta emborrachada, porque ele pode dobrar para não rachar, tá? Aqui eu coloquei essa bolinha Puig. Eu acho a original um pouco grande, então eu preferi colocar ela, tá? Que é a frente da moto, branquinha, ficou assim. Desse lado, mesma coisa. Coloquei essa. Ah, não acredito que acabou a bateria, cara. Desse lado, a moto ficou com a tampa do motor dourada, slider de quadro, tampa de óleo, tá? As faixinhas na roda dianteira, o slider de balança, de roda traseira. Até a tampinha ali eu coloquei dourada. Garoto. Então, tá aí, essa aqui é a moto. Troquei os retrovisores, né? Retrovisores novos. As manetes também. Retrata STMtec. Pezinhos de guidão. Troquei também esse reservatório de fluido hidráulico do freio dianteiro, porque, pô, o outro é muito feio, cara. Parece uma caixa d'água. Essa aí é a moto. Painelzinho dela. Daqui 900 km tem que fazer a revisão de 1000. Ela possui aqui um bocado de troço pra gente, uns modos de pilotagem diferentes, ó. Vocês olharem aqui em cima, esse é o aquecedor de punho. Se tiver frio, você aperta. Aqui tá, ó, um mod para você mudar as configurações, tá? Se você estiver andando com uma pessoa, ela tem uma configuração, você muda a configuração se for andar com garupa, tá? Sofia tá só de olho, ó. Esse aqui é o botão para regulagem da suspensão. Ela tem três modos: um bem suave, fica bem macia, o normal, que é de todas as motos, e um bem duro, racing. Trip, onde você vai ver, onde vai controlar o odômetro, tá? Tem dois tipos dele e várias configurações no painel. Aqui é o botãozinho de farol. Um aperto, você pisca o farol alto. Pra frente, você deixa ele ligado o tempo todo. É um pouco diferente das outras, mas a gente se acostuma. Na parte do superior desse botão é o controle do ABS e o controle de tração. Você ali, você desativa ou deixa ativado. Esse que a Sofia tá mostrando é a buzina e o botão da seta, né, meu amor? Então é isso aí, galera. Essa aqui é a nova moto, tá? Espero que vocês gostem. O bebê tá na frente ali atrapalhando, mas deixa. Amorzinho da minha vida. Aí, ó. Frentinha dela. Parece o Nestor Severo, ó. Olhinho meio caído. É isso aí, galera. Vou encerrando por aqui, tá? Fui.